vamos fazer isso, galera. Só vamos esperar, beleza? É isso que eles vão fazer, só esperar, beleza? Só vamos esperar, beleza? Só vamos esperar os movimentos dele, ó. A RG desse boss é muito bugada, galera. Entendeu? Vamos esperar então o momento certo, né? Então, vamos matar no backstab, tirar essas magias assim, achar. Foi pro lado, ó, foi pro lado, aí os lances não atacam, galera. Daí ferrou. Tem que esperar. Não dá pra atacar. Ó, na verdade é só ficar fazendo assim. Só não fica muito perto, porque olha só. Ó. Ó. Tem que esperar fazer aquele movimento das lanças no chão, galera. Olha que ela fez ali, ó. Ó, engana muito, velho. Tomar muito cuidado com ela, né? É uma mulher. Meia luz. Também não vai dar, não vai rolar, né? Não tenta, tá muito longe. Tem que esperar, não adianta. Ele dá uns 11, ela desculpa, uns 11 ataques consecutivos, galera. Ela dá a mãe assim, é paciência nessa boss fight. Quando vai matar aquele segundo mob lá, ó, vocês prestem atenção, beleza? Tipo que ele vai respawnar e cuida, tem que focar em dois, né? Cuida dessas magiazinhas, tá vendo? Levei, ó. Toma cuidado. Mexi ele pra vocês verem como acerta, beleza? Vou tomar aqui pra voltar com o HP cheio. Esperar. Magiazinha chata, galera. Ó. Tô fazendo isso. Depende muito da RG desse boss, ó. Ó. Quando vocês chegam perto do arco, vocês fazem assim, ó, ó. Entendeu? Chegou perto do arco, faz isso, ó. Se você não der aquela corridinha pro lado, ele vai atirar pro arco e vai te acertar, né? Ela, desculpa. E essa magiazinha, se pegar, não tem problema, galera. Vocês... Uma só, né? Se pegar tudo, mata, né? Vocês tem que estar com... Como que eu posso falar? Com armadura.
Tô com anel de defesa de boa, velho. Beleza? Ó, só espera. Ó, as magiazinhas. Quando tá nela, meia distância, vocês podem até correr, cara. Ó. Quando ela tá com as lanças, é magia. Ó, tá com as lanças, é magia. Não vai dar. Não vai dar, não vai dar tempo, ó. Não adianta. Tá vendo as lanças? Tô na frente, ó. Ó, acertou, viu? É muito aleatório, velho. É muito aleatório. Entendeu? Ó, as magiazinhas. Ela chegou meia distância, pode desviar. Ali acertou, não, não sei porquê, cara. Às vezes a RNG desse boss é muito. Sei lá, cara, não entendo até hoje. Só espera. Precisa bater, ó. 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 Praticamente nasceu nelas magias, você pode. Ó, vem aqui, ó, pra não acertar o time do arco, ó, ó, porque se não engana, tá vendo, ó? Ó. Esse golpe, galera, vocês podem estar dando parry se quiser. Só que quando eu estiver matando, não arrisco. Eu tô ensinando no modo de boa, entendeu? Você pode estar dando parry. Se tiver com a lágrima na negação, pode estar dando, porque se errar, não vai morrer, né? Entendeu? Eu tô sem lágrima. Oh, com boa defesa, porque senão ela vai te, dar um combo ali violento e vai acabar te matando, beleza? Vamos tomar o HP aqui pra voltar, galera. Espera. Espera que Deus, ó. Ó, tá vendo? Ó, só abre brecha com esses dois movimentos, ó. O tiro do ar. Ó, fica só nisso aí, ó. Ó, só fica nisso. Só fica nisso. Se estiver jogando com a lâmina lágrima vermelha, galera, vocês podem estar jogando com lágrima negação, né? Só que se acertar uma magiazinha dessa aí, tchau, né? Tchau e não tem o que fazer, beleza? Ó, vai dar tempo. Mas quando você chega perto do. Ó, faz assim, ó. Ó. Demorei um pouquinho demais, não tem problema. Certo, tá meio perto, não tá meio distância, quer ver? Ó. Pra ficar bem explicado. Ó. Digamos, ela levou dois golpes, vencendo o machado quase meio life. Quase por cento. Digamos, os 40% life vai chamar o mob, entendeu? A única coisa que enche o saco é o mob e aquelas. O resto é fácil, ó. Só ficar esperando, ó. Se tivesse com uma arma, tivesse boneco upado, tinha matado aí instantes, entendeu? Ó. Ó. Opa, errei. Errei. Entendeu? Porque né, geralmente ela solta as lanças e vai pra trás, entendeu? Ó. Pra alguns, esse boss é bem complicado. Pra mim, eu acho esse boss o mais complicado da DLC. Aqui, né? Ó, é... O Wing City, fora os demônios, né? Porque o Medir e o Gale é só esquiva, galera. É bem de boa. Ó, espera... Vai ter que esperar a hora, entendeu? Ó, nem combo tá dando, ó, tá vendo? Ó. Ó, foi contra o pilar, ó. Esquece, ó. Não vai dar pra bater, viu? Foi até contra o pilar, né? E na verdade vocês podem estar usando até aquele cajado, galera. Pode rolar, porque vai vir, não adianta. Vocês podem estar usando o cajado, galera. Cajado contador histórico. Ó. Esse é o modo fácil de matar meia luz, a lança da igreja. Ó, no level 1. Level 1, level alto, tanto faz. Agora se você tiver num level, você pode tancar, né? Ó, podem ter só correr também. Ó.
Bom, agora vai. Falou. Ó, viu? Fui só esperto. Eu levei 2 danos de magiazinha por causa de bobeira, galera. Beleza? Deu pra vocês entenderem um pouco como que é esse boss. Vocês não vão em cima. Vocês só esperam. Esperam. E só matam no backstab. Vocês podem estar usando essa faquinha aqui de escuridão, ó. Eu gosto de bater com o machado, que é mais topzera. A faquinha dá mais dano que o machadão. Entendeu? Esqueci de pôr a máscara do Minó ali, que é a máscara de escuridão. Aumenta um pouco mais de escuridão, beleza? E o anel de escuridão, né? Ou vocês podem estar usando só a faquinha, galera. Só que o problema da faquinha é o seguinte: se vocês erram naquele mob que aparece ali, que é aquele tipo guardião da pintura ali, que para alguns que conhecem, que vem do DS1, no DS2 também, né? Dá zica, porque aquilo ali que é chato, entendeu? Esse daqui, o meia-luz, é só vocês esperar. Só esperam, backstab com calma, entendeu? Vai ter 2 vezes aquele, independente do teu new game. Se você tá no new game 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na verdade, é jornada mais 7, que é new game 8. Independente do new game que você tá, esse mob vai aparecer 2 vezes. Não vai aparecer 3 vezes, entendeu? O que acontece? Vocês têm que matar ele rapidamente no primeiro new game. Vocês podem usar o machado ou a adaga, vai matar porque não vai mudar o life dele. É estranho, já tem um life alto, já tem quase 2.000. Esse mob ele é estranho no New Game 7 e não sobe. No meia-luz sobe. Acho que ele vai pra 6.000. Só que daí é só aguardar, né? Vocês podem estar usando a lágrima da negação, eu não tô usando, vocês estão vendo. Eu acho que não tem necessidade. Nos primeiros New Game é bem fácil, bem tranquilo, né? É só paciência aqui, beleza? E daí vocês escolhem. Essas daqui eu nem usei, nem preciso. Só pega de raio e pega o nosso machadão, né? Pega o anel da vespa, por isso tá dando mais dano no backstab. Já vai ter ataque massa lá. E os anel de ataque, né? E esse daqui, porque vocês podem estar usando o da lágrima, cara. Só que é o seguinte: se vocês levam dano de magiazinha daquela lá, vocês vão morrer. Entendeu? Tipo, não compensa, entendeu? Daí se você estiver usando uma armadura, por exemplo, ah, tô usando um 7, né? Vou estar usando esse 7 aqui, ó. Beleza, né? Eu vou estar usando esse 7, ele vai aumentar um pouco a defesa. Eles vão levar menos dano, podem estar usando o braseiro, nem estou usando, eu morri umas 3 vezes para ela ali. Nem estou usando o braseiro, não preciso, eu acho. Entendeu? Prefiro jogar com mais dano, né? Igual eu ensino vocês, né? É, galera, e daí, vocês não querem se estressar, o que vocês podem fazer? É igual eu falei, vocês podem fazer assim, ó. Vocês não precisam usar o coisa aqui. Mas daí não vai matar o mob, entendeu? Vocês vão ter que usar 3 armas. Daí o que vocês vão fazer? Vocês vão usar essa adaga pra bater no mob. E vão estar usando essa arma aqui, que é a espada normal, né? E uso esse anel aqui, ó. Quer ver, ó? Vocês podem estar usando, se quiser, isso aqui. Sei lá, vou usar ataque aqui. Pode estar usando esse. E daí vocês põem esse anel aqui, ó. Entendeu? Deixa eu ver, cadê? Esse anel aqui, ó. Mas daí fica. Eu nem quis fazer porque fica. Eu acho que fica muito, muito fácil. Entendeu? Daí vocês podem estar usando o cajado aqui, né? Ó, vocês usam, né? E o que vocês vão fazer? Vocês matam esse mob aqui primeiro que aparece, rápido. E se você ver que ele vai, tipo, você vai errar o backstab, que o backstab, a hora que ele saiu completo, se vocês querer dar antes, vocês vão errar. Vocês vão matar, né? E daí já vão correr aqui, ó. Ó. Já, ó. Ó, só ficar aqui atrás, digamos, vai ficar parado atrás ali, ó, até ela envenenar. Envenenou, corre pra cá. Daí você só segura a luta. Aí mata com a adaga. E mata o mob e mata mais rápido, beleza? Só que eu quis ensinar um outro modo, vocês desviando dela, beleza? Aí daí você só envenena e fica só andando por aí, só esperando, entendeu? Daí deu a brecha da lança, saiu a lança, corre, né? Pelas costas, backstab, entendeu? Beleza? Deu pra entender, galera? Daí quem puder dar uma moral lá pra ajudar, daí o próximo é o Gale, beleza? Eu nem vou fazer outro vídeo porque esse boss aqui deu para entender, né?
E tem gente que mata aqui, usa tipo um bug, né? Fica aqui, ó. Entendeu? Então não recomendo ninguém fazer isso aqui. É só ficar parado aqui, o mob vai sair ali, entendeu? Ah, quero passar ligeiro esse bot. Mas não é um bot difícil, é um bot tipo mal compreendido, entendeu? O que enche o saco é o mob, galera. Beleza? Quem puder dar aquela moral, aquela compartilhada, fico agradecido, beleza? Aí tamo junto aí. Beleza? A hora que precisarem de alguma coisa, tamo aí. Vamos fazer o do game. Bora lá então, beleza? Valeu aí, galera.